Fala galera, Canal 40 trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, estou aqui de novo, se liga, Salo. Salve. Lucas salve, ali atrás. Rapaziada. Mano, se você tá vendo esse vídeo, com certeza o evento já acabou. Acabou ontem, segunda-feira, às 22 horas. Então já não tem mais Giratina disponível. Mas a gente tá dando o último gás aqui do dia. E se liga, na primeira raid eu vou mostrar pra vocês o que, que o cara pegou. Olha isso. Olha isso. Deixa eu mostrar. Ele veio dar um reforço aqui com o celular, sossegado. Na conta de cima, um shininho, já de primeira. Na de baixo, um 100%. Que é isso, garotinho? Vambora. Capricha, pega aí. Vamos lá. Nossa, cara, eu vi e falei, não acredito que ele veio com cor diferente. Vai, Luscão, pode gritar de novo aí que tá gravando. Mostra pra galera aí. Mostra aí, ó. Acabamos aí, de fazer, ó. Mostra aí, ó. Mais um. Quem é que diz que não existe, ó? Existe pros outros, pra mim não. Mas existe, o importante é que tá vindo. Não, ficou feliz, cara. Eu saí da parada. Mas brilhou ou não? Não. Só queria mostrar que não brilhou. É, o meu padrão também não, nada. Mas, cara, quando vem pro carro eu já fico feliz. Porque o carro ele tem que pelo menos valer a pena, a jogatina, né? É. E aí fechou, Lucão pegou ali, é nóis. Vambora, vamos continuar um pouco. Agora Giratina. Vambora! Calma. Agora eu entendi por que veio o Shine pra ele. Pô, o cara é estatístico, ó. Veja lá. Quantas raids você fez dele agora no evento? No evento? É. Uma. A primeira raid do evento dele do Timbur, mano. Brilhou, galera. Estatística pura. É aí, ó. É estatística, mano. Joga muito que vai funcionar. Uhum. Pra fechar, moçada. Provavelmente esse vai ser o último Timbur. Vamos ver. Tem mais um aqui. Tem mais um ali. Vambora? Eu mostro o último por último. Ah, foi. Nada, né? Nada. 896 tá bufado. Vamos ver esse aqui. 924. Esse é o primeiro que eu faço bufado. Vamos ver? Vai, garotinho. 926, o louco. Esse é forte, hein? Esse é bom, né? O meu é 922. 926 é o melhor que tá aqui. 896. É, sinistro, garotinhos, vambora. Não, e fora pra achar a raid do bicho. É, não, tem uma raid em cada bairro. Na Yeti que não sei o que tá acontecendo. Vambora. E aqui estamos no outro dia já, garotinhos. Sejam muito bem-vindos de volta, 60 segundos. Sofrido esse triozinho aqui. Meu jogo crashou duas vezes, eu não sei qual é o 100. 27,6. Eu não sei, mas vou mostrar pra vocês agora um shinezinho. Eu ainda não sei qual é o 100. Começou agora o Cobalion, pra quem não sabe. Vamos ver. Hoje, a partir das 18, começou. 3, 2, 1, pimba. Pimba! Não. Vai, amor. Tenta você. Mostra pra eles. Oi. Qual que é o CP? 2131. 2131? Interrompemos a nossa programação para um estudo rápido pra saber se é bom ou não. Já volto. É, realmente, dei uma olhada aqui. Garotinhos, o 100% bufado é 2159. Ele tá bufado pra lutador agora, o clima tá bufado. E ali, 2131 não era bom. Mas, em geral, o 100% vai ser 1727, que é o que a gente busca, beleza? 1727 normal, 2159 bufado. Vambora, vamos continuar. Mas, se liga o que tem aqui na telinha. Acabei de clicar, garotinhos. Finalmente, passei o evento inteiro sem pegar Shine, né? Um horror. Vocês acompanharam a saga aí. Foi sinistro. E agora pega uns nubuzinho. Assim, eu acho o Shine dele irado, mas não era o que eu queria. Tudo bem. Mas não pode reclamar. Shine é Shine. Vamos ver se pelo menos tem um IVzinho bom. 98. Olha, vai brincando, ele é bom sim. Lindo, querido. Vamos só colocar aqui, ó. Brilhante. Não, é mais Snubble e brilhante. Só pra ver como é que nós estamos aqui. Opa. Brilhante. Meu Deus, o que tá acontecendo? Brilhante. Foi, ó lá, ó. Nossa. Tem a rodo, garotinhos. Então, legal. Não tem problema. Vambora. Vou tentar achar aqui pelo menos mais duas, três. E trazer um cobalhãozinho shiny hoje pra vocês. Lembrando, deixa eu colocar artezinho aí do lado pra vocês terem uma ideia. O cobalhão, ele é do tipo lutador e aço.
tá? Isso faz com que ele seja um Pokémon bem diferente, principalmente por conta da tipagem luta dele. Então, sim, ele pode ser interessante. Por mais que os status base dele não seja tão interessante, ele se encaixa em algum lugar, sim. Fechou? Ó, ele tem, por ele ser do tipo lutador e aço, ele tem três fraquezas, que é fogo, próprio lutador, por conta da tipagem de aço, e terrestre. Fechou? Eu quero só ver uma coisa aqui, ó. Vamos ver o Cobalion. Ah, eu não capturei. Ela também não capturou. Então eu mostro no próximo o moveset exclusivo de assinatura dele. Vem comigo! Shiny. Já veio Snubbull Shiny. Snubbull Shiny, selvagem. E agora, ó. Ah, 2101. Conseguiu ver o teu? Não. Ah, mas vai ser Shiny. Eu vou fazer esse... Aqui, ó. Fica vendo. Emana energia, garotinhos. Emana, garotinhos. Estamos aqui num breu danado, fazendo raids. Para pegar Shiny, 3, 2, 1. Mostra lá, amor. Vai, amor. Capricha. Não, qual que é o CP? 2075. Vambora, garotinho! 2159. Nossa, 295. O que é o teu? Mostra o teu primeiro, amor. Vai, capricha, meu Deus do céu. Não é possível, cara. 3, 2, 1. Não é possível, cara. 295. Vamos tentar achar mais uma. Mais uma antes de acabar as raids do dia. Vambora! Galera, nós vamos fazer a última raid aqui. Só que é um lugar que não é muito legal, sabe, de fazer? Então eu não vou ligar as luzes, não vou gravar, não vou fazer nada. Vou só trazer o resultado, vou gravar só a tela e trago o resultadinho só pra você ver o brilho. Agora eu vou desligar, foi! Travou tudo, mas morreu. Olha lá a vida dele, tá vendo que o meu não acabou ainda? Não dá nada. 27,9. Meu Deus. Meu Deus do céu. Última do dia, garotinhos, Neyla Kegel, eu liguei. Vambora. Última da noite, né? Acabou? 3, 2, 1... Qual o CP? 2144. Opa! Quanto era? 2159. 59, né? É, temos alguma coisa boa. Esse aí vale a pena pegar. Garotinhos, muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Não pegamos nada bom ainda. Porém, contudo, entretanto, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu vou sair da raid. Cobalion, deixa eu atualizar pra vocês os meus melhores. Eu não fiz muito Cobalion até hoje, mas consegui pegar consegui fazer o suficiente pra pegar um 100% naquela época, primeira vez, ó. Lindo ele. Ele fica com CP meio... ele é um Pokémon meio... né? Mas nós estamos aí. Porque se você for utilizar ele como aço, ele não tá ali entre os top 3 do meta. Se você for utilizar como lutador, também não está. Então ele fica meio complicado de você entender muito bem onde você pode encaixar ele. Quem sabe no PVP, tem que fazer alguns testes ainda. Então, enfim, realmente o legal dele é o moveset de assinatura, né? Que vai transformar ele em raro e pode sim aí alterar o meta do jogo. Mas, como só vem final de semana, então vamos fazendo uma brincadeira, mas o foco mesmo é final de semana, beleza? Então, como de costume, se você assistiu o vídeo até aqui, muito obrigado, deixa o like, te vejo aqui nos comentários, se inscreve no canal se não for inscrito e ativa o sininho da notificação para não perder mais nenhum vídeo. Tamo junto, garotinhos, valeu! Fui! Coronavirus! Brincadeira, digo. Pessoal, se cuide, sem brincadeiras, é muito sério a parada, pode ver, eu fico aqui no meu estúdio, sossegado, travado, isolado do mundo, é assim, 15 diazinhos em geral, vamos lá, sossega, sem sair, tá? Tô vendo aglomeração pra tudo que é lugar aí, sem sair, garotinho, se cuida e lava as mãos. Agora, só pra finalizar, eu sei que o vídeo já tinha finalizado, mas quero mostrar aqui pra vocês que eu me esforcei, eu joguei as 35 batalhas antes da meia-noite pra tentar o Cobalion Shine, nada. Joguei as 35 batalhas depois da meia-noite, adivinha? Nada. É um absurdo. Ó, calma. Olha aqui. Batalhar. Pode ser até jogando... Ó, tá, pode ser esse aqui. Ó, batalhar. Se liga? Você atingiu o número máximo de batalhas. Que beleza, garotinhos. Infelizmente, não consegui. Nossa,
Não sei como. Tipo, você olha nos grupos do WhatsApp. Galera, fiz duas batalhas aqui da Go Battle. Veio dois Cobalion Shine seguidos. Ah, que legal. É, perguntou assim até. Foi muito legal. Eu gostei. Eu acho que quem tem sorte tem que ter sorte mesmo. Ele perguntou assim. Será que é obrigatório todo Cobalion vir Shine na Go Battle? É, que legal. 35, 70 batalhas. Me esforcei, gastei. Tá, X passes, não vê nada. Duas, legal, garantido. Mas é assim mesmo. Tem dias que você tem sorte, tem dias que não tem. Todo mundo em geral é assim, fechou? Então, não deu certo, não consegui ainda trazer um Cobalion Shine pra vocês, mas eu não desisto. Eu ainda vou conseguir um Cobalion Shine com moveset normal até sexta-feira, pode ter certeza, e vai ser no vídeo de amanhã, fica vendo. E final de semana, onde ele vem com moveset de assinatura, aí sim o bicho vai pegar. Aí vou fazer aquele Wafuden maneiro pra vocês. Fechou, garotinhos? Eu acho que é isso, não tem mais nada de novidade. Nananá. Tô montando mais algumas coisinhas aqui pro PVP. Troquei um pouco o time, tô fazendo alguns outros testes e eu trago tudo na sequência pra vocês. Agora sim, muito obrigado por tudo, tô junto. Tá junto ou tamo junto? Foi!